Bom dia, meu público. Mais um bom dia mesmo. Que Deus dê a proteção divina para todos nós. Olha só, vocês conhecem a geleia de acerola? Não? Nossa, tá perdendo, viu? Olha só a minha. Só. Isso é uma delícia. Aí você vai me dizer, vai me perguntar, nossa, eu nunca comi geleia de acerola. Gente, vocês não sabem o que vocês estão perdendo. Porque realmente é uma delícia. Assim em cima de uma torradinha do biscoito. Eu gosto de comer ela com um pão. Aquele pãozinho massa fina, que eu também faço. Olha só. Fica assim uma. Olha, é difícil. Eu falar para você, mas eu tenho certeza, se você experimentar, você nunca mais vai parar de querer comer essa geleia. E esse aqui é o ovo que eu estou fazendo para até para passar um tempo, né? E ao mesmo tempo ofertar para meu público, né? Ofertar a mais barato, claro, né? Que você possa comprar, né? Que você sabe que no supermercado ele é muito caro. Então a gente faz assim, uma terapia até pra gente, né? E eu gosto muito de mexer, de participar e de lidar com o público, né? Eu gosto muito. Essa semana eu passei sem colocar nenhum vídeo aqui, porque eu estava testando exatamente essa receita de pão não, de ovos de Páscoa, né? Tava testando, então não tava tendo tempo de passar o vídeo para vocês. E a semana passada eu tava testando receita de pães, né? Então, e mais o que eu quero dizer para vocês aqui é a geleia. Experimenta a geleia para você. Olha, é uma delícia. Quem já comeu, pode. Quem já comprou, pode publicar aí no canal, dar o seu depoimento para as pessoas e mostrar que realmente é gostosa. Porque não é porque eu esteja falando, não, e não é porque fui eu que fiz, não, gente. É porque é gostosa mesmo, entendeu? Uma delícia.